Parece doido, o que vou dizer? Mas a matemática dura de explicar. Mas a gente tem que estudar. Se não sem TV, a gente vai ficar na matemática. Canta junto se achar a expressão difícil na matemática. Só pra dar aquele número de um algarismo na matemática. E ainda complica mais quando tem decimal na matemática. E quando tem fração fica cada vez pior. Lá vem as letras pra piorar. E ainda tem do segundo grau. Eu já podia dizer que tava tudo bem, mas eu não consigo estudar no trem. Na matemática, genial, parece até Nescau. Na matemática, ela é interessante e é fascinante. Na matemática, ela tá em todo lugar, não tem como escapar. Na matemática, pra complicar ainda mais, tem o Bacharach. Revisão, a ser melhor pra estudar. Porque assim, fazer dever é complicado pra entender. Concordo plenamente, cara. Atenção, dá um sono pra começar. Eu avisei. Pergunta, dá uma vergonha pra levantar. Por quê? Na matemática. Canta junto se achar expressões difíceis. Na matemática. Só pra dar aquele número de um algarismo. Matemática. E ainda complica mais quando tem decimal. Na matemática. E quando tem fração fica cada vez pior. Na matemática. Ela é genial, parece até Nescau. Na matemática. Ela é interessante e é fascinante. Na matemática. Ela tá em todo lugar, não tem como escapar. Matemática. Pra complicar ainda mais, tem o Bacharach. Atenção, dá um sono pra começar. Eu avisei. Pergunta, dá uma vergonha pra levantar. Por quê? A matemática é genial, parece até Nescau. Na matemática, ela é interessante e é fascinante. Ela tá em todo lugar, não tem como escapar. Na matemática. Pra complicar ainda mais, tem o Bacharach. Na matemática. Canta junto se achar as expressões difíceis. Na matemática. Só pra dar aquele número de um algarismo. Na matemática. E ainda complica mais quando tem decimal. E quando tem fração fica cada vez pior. Acabou. Sabe qual é o pior de tudo isso? A gente ainda tá no primeiro ano. Thank you.
tá atrapalhando meu sono, beleza? Vamos ver outro vídeo, vamos fazer outra coisa. Vambora, bora, bora, bora. Tem que voltar a dormir. Pode ir. Melhor falar logo isso. Professores, a gente não odeia matemática. A gente até falou que no vídeo que é pra fazer algumas coisas, certo? Então a gente não odeia matemática, tá bom, professores? Tá tudo certo aí pra gente, né? Tá bom. Agora, por favor, dá um recado, vocês podem ir embora. Tchau, até mais. Boa noite, bom dia, boa tarde. Até mais. Tchau. Bom sonho.